Ezequiel, como estás? Bem-vindo. E aí, Elísio, beleza? Como é que tá, Elísio? Tudo bom? Scorpion. Tranquilo. Você vai ver, eu vou chegar igual o Tasmania. Vou chegar plantando um pé naquela porra. Fala Sky, beleza? Bem-vindo. Obrigado, Lúcio. Bem-vindo. Cabelinho na régua, né? Fala, Paulo. Tá conhecendo agora, Sky. E aí, Lúcio, beleza? Fala, Ralfa! Rafa, beleza? É que tá, agora meu sou filho? eu e você, meu gostoso! Isso! Isso! Domingou, né? Fala, Nath, beleza? Bem-vinda! Não é hack não, Sidney. Isso é o jogo normal. Só tá liberado o modo do Reptile. Caiu. Tô com Sub-Zero verde, Sky. Peste. Ah, aí é um trampo danado, velho. Aí eu vou passar pra galerinha que me seguir na Twitch. Pessoal que me seguir na Twitch, eu vou passar o passo a passo. Boa, tem que jogar do lado 2. E aí, Eduardo, beleza? Valeu, Doug. Obrigado, meu filho. Fala, Luxo, como estás? Também, Nath. Tô nos dois. DJ, eu vou passar o passo a passo pra quem me seguir na Twitch, tá bom? Doli, saudações! Boa tarde, Brunão, beleza? Beleza, aí por lá você me manda a mensagem que eu te mando como é que faz. Manda o link. Pam pam. Jones, como estás? Bem-vindo.
E aí, Sandrão, beleza? Bem-vindo. Tô jogando com o Reptile, Ney. Tranquilo, Johnny. E aí, Sandrão, beleza? Dá o SH pro Sandrão aí, Sky. Pra você também, meu filho. Esse é o Mortal Kombat 1. E aí, Doug, gostou? Esse é o Reptile, gente. Não é o Scorpion, não. Ele tem o poder dos dois. Obrigado, Johnny. Que roubo. Esse é, né, Doug? São os mesmos. Fala mesmo, beleza? Sim, Lucho, é as Reptile. Test your might. É porque não é o Sub-Zero, Angelo, é o Reptile. Aí, Reptile vs Reptile. Pam pam. É, quando ativa o mod, sim, fica desse jeito. JR, eu vou ensinar pra quem me seguir na Twitch, tá? Vou passar por lá o jeito certinho como é que faz o mod. É o mod. Vamos lá. Perdeu o coco. Come here!
E aí, William, boa tarde. Valeu, galerinha, obrigado. É o Reptile. Boa tarde. Caramba, velho. Não, essa aqui é a versão do fliperama. Valeu, galerinha. Obrigado pelos likes. Caramba. Flawless victory. Valeu, Felipão. Obrigado, Lúcio. É um mod que você tem que instalar na ROM original do jogo, Carlos. Quem me seguir na Twitch, eu vou passar o passo a passo. Fala, Yuri! Beleza? Fala, Hobbs! Cloud, é um mod que a gente instala, tá? Michael Jackson não deu, né, Rafa? Esquecemos. Eu vou jogar mais uma vez com ele. Come here.
Flawless Victory. Dá, dá sim. Fight. Obrigado, William Moura. Bem-vindo. Obrigado, MC. MVC. Obrigado. Bem-vindo. Aê! Valeu, Rogério! Obrigado! Fox Black Prata, boa tarde! Beleza? Bem-vindo! O botão do gancho chega a tremer, rapa! Joguei, Júnior! Jogo até hoje! Banana. Graças, Lucho. Vamos lá jogar mais uma vez com ele, né? Scorpion. Mesma coisa. Mesmos fatalities do Sub-Zero e do Scorpion. Moreno. Moreno, Daily. Tempo da ficha. Valeu, galerinha. Obrigado. Porra! Valeu, Alexandre! Obrigado! Obrigado, Uzi, por seguir! Fala, MG, beleza? Ó, não deu. Bom, pessoa, bem-vindo. Obrigado, Padroca. Get over here. Pam pam. Flawless victory. Valeu, Cíntia. Obrigado. Flawless victory. Que é o Reptile Elian. É um mod, MG. É um mod que você incorpora no jogo original. Fala, Vitão. Tá bom, meu irmão? Beleza? Valeu, meu querido. Obrigado, Rodrigão. Oh.
Obrigado, Mir. Flawless victory. Yes, I do. Test your might. Já foi bonito, Júlio. Lembra depois da escola, né? Bom. Antes e depois. Hugo, bem-vindo. Obrigado, Mir. Valeu. Ô, caramba. Paia não, peixe. Fala, RD! Tá bom, meu filho? A mesma versão que eu jogo, RD. É a 3.0. Obrigado, Hugo. Bem-vindo. Eu já tenho isso aqui tem muitos anos, velho. Tá falando por causa do Reptile? Reptile é um mod, velho, que você incorpora na ROM original. A ROM é original. É o mod. Boa tarde, Erley. Valeu, galerinha. Obrigado pelos likes. Test your might. Tá doido, velho. Que sacanagem. Obrigado, César. Foda, né, RD? É foda, bicho. Eu sei como é que é. Get over here!
Valeu, galerinha. Obrigado. Porcaria. Tinha 22 GB de jogo? Erlei é um mod que a gente instala na ROM original. Obrigado, Fernando. Bem-vindo. Pô, ganhou ainda, velho. Mesmo jeito de jogar com Sub-Zero e Scorpion juntos. Mesma coisa. Só que ele é mais rápido, ó. Fala, japa! E aí, meu filho, bom? Beleza, RD. Flawless victory. Test your might. Tô legal, né, Rodrigão? Não, o final é do Scorpion, André. A mesma coisa. Não muda, não. O mais forte, né? Eu sei que você não ia achar. Deixei o senhor pesquisar. Flawless victory. Podia.
Aí, ó. Ninja verde flutuante. Só aqui da Bad Wolf, galerinha, ó. Olha aí pra vocês verem. Até clipei aqui. Vamos lá. Vamos tentar fazer o gol do Michael Jackson com o Ninja Verde. Aê, ó! Deu! Vamos lá! Ô, Pet, não falha não, rapaz. Corri. Morri. Scorpion. Vamos lá. Fight. Quem me seguir na Twitch, eu vou passar o tutorial, RD. Tô pedindo pra galera me ajudar na Twitch já tem um tempão. Duas, três pessoas só ajudaram, entendeu? Então agora, quem quiser me ajuda, eu vou precisar de ajuda também, na Twitch. Twitch é uma plataforma de jogo. Não, André. Get over here. Come here. Get over here. Não, Vitor, é o pessoal que não me segue na Twitch, entendeu? Não, eu sei, Vitor, eu sei. Rodrigão, eu vou passar o tutorial quem me seguir na Twitch, tá? Não, Twitch. Aqui, ó. É Twitch, não é Twitter não, tá, gente? Plataforma de jogo. Bom, galerinha, eu vou finalizando essa live aqui. Em seguida eu volto com a outra live, tá bom? Obrigado aí pelos likes, pelos compartilhamentos, a galera nova seguindo. Os novos seguidores sejam muito bem-vindos e daqui a pouquinho a gente tá de volta. Valeu, galerinha. Fui. Já volto, tá, gente? Valeu, galerinha da Twitch aí. Já volto com outra live.